Vamos começar agora mais um tutorial de uma música belíssima, né? Uma obra de arte aí de Dominguinhos e Nando Cordel. A música está em tom de sol maior, mas antes eu gostaria muito que você se inscrevesse, ativasse o sininho e também que você compartilhasse. O primeiro movimento da música é assim. Só que a gente vai fazer tocando em blocos. Se você tiver dificuldade, você faz só isso aqui mesmo: Dó, Si, Lá, Ré. O dedo mínimo toca no Dó, anelar toca no Si, o dedo médio toca no Lá e o polegar no Ré. Mas se você quiser tocar em blocos, né, aonde a melodia está na ponta, sendo a nota mais aguda, e tem um apoio harmônico com os outros dedos. Então, ao mesmo tempo, a gente vai tocar o Mi com o polegar, o indicador toca o Sol, o dedo médio toca no Lá e o mínimo toca o Dó. O outro movimento seria aqui um Ré com sexta, né? Então, o polegar toca no Ré, o indicador toca no Fá sustenido, o dedo médio no Lá e o anelar no Si. Então, aqui um Dó com sexta. O polegar toca no Dó, o indicador no Mi, o dedo médio no Sol e o anelar no Lá. Então, mais uma vez. E aqui o acorde de Ré. Né? Vai ficar um Si menor com sétima quando a gente colocar o baixo de Si. Então seria aqui: o polegar toca no Fá sustenido, o indicador no Lá e o dedo mínimo no Ré. Certo? Vamos fazer o baixo deste trecho? Os três primeiros movimentos da mão direita vão ser acompanhados com o baixo de Ré. O quarto movimento a gente vai fazer o baixo de Si. Então vai ficar assim, ó. Toca só o Ré a primeira vez, vem. Chegou no quarto movimento, faz o baixo de Si. Fica um Si menor com sétima. Mais uma vez. Continuando, Dó, Si, Mi. Dó, Si, Mi. O dedo mínimo faz o Dó, o anelar no Si e o polegar Mi. Só que a gente vai fazer em blocos. Então, aqui seria o Mi com sétima com a quinta aumentada e a nona bemol. Então, o polegar toca no Ré, que é a sétima de Mi. O indicador toca no Fá. O dedo médio, Sol sustenido. E o mínimo no Dó. O movimento seguinte é só isso, né? Você tá. E faz só isso aqui. Você elimina o Sol sustenido e troca e muda do Dó para o Si. Então fica Ré, Fá, Si. Então. E o último movimento desse trecho é isso aqui. É um Lá com sétima e nona. Os dois primeiros movimentos acompanhados com o baixo de Mi. E depois o baixo de Lá nesse terceiro movimento. Então, mais uma vez. A gente faz esse acorde de preparação, que é um Ré sus, né? Um Dó com baixo em Ré. Vou fazer desde o começo um pouco mais lento. Você pode também dedilhar um pouco esses acordes, né? Então, como é que ficaria dedilhando? O dedilhado fica a seu critério. Você está tocando em cima do acorde, você dedilha do jeito que você quiser. Continuando, gente. Ou assim, Si, Lá, Sol, Ré. Ou, dedo polegar toca o Dó, o dedo médio toca o Mi e o mínimo toca o Si. Segundo movimento, o dedo polegar toca o Dó, o indicador o Mi e o mínimo o Lá.
o terceiro movimento, Dó, Mi, Sol. Né? Só tem essa descendência aqui, né? Do Mi, Lá, Sol. E depois faz esse acorde, né? Que vai ser um Si menor com sétima. A gente vai fazer os três primeiros movimentos com baixo em Ré. E o quarto movimento com baixo em Si. Mais uma vez. Seguindo. Isso aqui é um Dó com sétima e nona, né? A sétima do Dó tá aqui, que é o Si bemol. A nona tá aqui, que é o Ré. E a quinta aqui, que é o Sol, né? Dentro do acorde mesmo. E o baixo em Dó. Um acorde muito bonito. E depois esse acorde aqui. Esse aqui é um Fá, né? Com sétima, nona. Acho que aqui é a sexta, né? Décima terceira. Bem, não vou nomear esse acorde. Vamos lá. Na mão direita aqui é o Ré sustenido, o indicador toca o Sol e o mínimo toca o Ré. E o baixo em Fá. Então aqui. Treine bem essa passagem. E depois ele faz um dedilhado, né? Uma espécie de arpejo aqui no Mi bemol, Sol, Ré, Dó sustenido, Dó e o Si. De novo. Você vê que eu estou usando sempre os dedos próximos às teclas, né? O polegar toca no Mi bemol, o indicador toca no Sol, o mínimo toca no Ré, o anelar, o Dó sustenido, o Dó é tocado com o médio e o Si com o indicador. Você pode fazer assim também, ó. O dedo polegar toca no Mi bemol, o indicador toca no Sol, o mínimo toca no Ré, o dedo médio toca no Dó sustenido e o anelar passa por baixo, toca o Dó e depois o médio faz o Si, ó. De novo. E depois faz esse acorde aqui, ó. Certo? Esse trecho aqui, você tá no Fá. Tá no Fá aqui, né? Certo? Então, esse acorde aqui, esse movimento aqui, no dedo polegar você toca o Lá, no indicador toca o Ré, o dedo médio toca o Fá sustenido e o mínimo toca o Si. Isso com baixo de Mi. Ok? E depois só faz isso aqui. Para o acorde de Mi com sétima e a nona bemol. Então seria que o polegar toca no Si, o indicador no Ré, o dedo médio no Fá e o dedo anelar no Sol sustenido e o baixo em Mi. Então você está aqui, uma nota mais aberta, e depois você fecha um pouquinho. Dá uma tensão no acorde bem interessante. Vamos fazer esse segundo trecho da música. Bem, continuando aqui, a gente vai fazer essa melodia aqui, ó. O dedo anelar toca no Dó, o médio toca no Si, o polegar toca no Mi e o indicador no Lá. E depois, a dinâmica é a mesma, só mudou as notas. O dedo anelar toca no Si, o dedo médio toca no Lá, o polegar no Ré e o indicador no Sol. Então, o terceiro movimento seria esse aqui, ó. O dedo médio toca no Lá, o dedo indicador no Sol, o dedo polegar no Ré e repete o Sol aqui. Então os três movimentos.
e o Lá e o Ré. Vamos fazer com o indicador e o mínimo, porque vai ter um acordezinho aqui no final. Certo? Vai ser esse acorde aqui. Com o polegar tocando no Mi, o indicador Sol e o médio Lá. Certo? É opcional. Vamos repetir esse trecho. Na mão esquerda a gente vai fazer um dedilhado, assim. E vai terminar com baixo em Ré. Esse primeiro movimento é um acorde invertido de Lá maior, né, com baixo em Dó sustenido, com nona, né? E aqui vai ser um Lá menor com nona, com baixo em Dó. E aqui é o acorde de Sol com baixo em Si e nona, né? A nona de Sol também. E depois vai ser um acorde de Sol menor, né, com baixo em Si bemol, também com nona. Para facilitar o estudo desse trecho aqui e a execução, a gente não vai tocar todos os dedilhados aqui da mão esquerda, certo? Olha só, vamos fazer assim, ó. O primeiro movimento na mão direita, né? Chegou aqui na nota Lá, é que a gente vai começar ao mesmo tempo o primeiro acorde, né, da mão esquerda. E vai dedilhar. O acorde ficou menor. E aqui quando for fazer, chegou aqui no Si, é que a gente vai fazer. Ficou menor. Chegou aqui no Lá na mão direita, a gente começa a dedilhar o acorde na mão esquerda. E dedilha o Lá. Né? E faz o Lá menor. E chegou no Si, nas duas mãos, ó, ao mesmo tempo. E vai fazer o acorde de Sol. Né? Aqui o Sol na mão direita com o baixo em Si ao mesmo tempo e vem dedilhando. Aí faz o Sol menor. Aí, ó. Os dois Lás aqui ao mesmo tempo. E faz o movimento e faz o Lá menor com sétima. Aí. Certo? Ó, essa parte. O dedilhado aqui faz o Lá e o Ré, faz os dois Rés ao mesmo tempo, né? E fecha o acorde. Vou fazer bem devagarzinho esse trecho. No próximo vídeo, a gente vai estudar a harmonia dessa música, a parte de acompanhamento, tá bom? Espero que eu tenha passado bem aí esse conteúdo. Qualquer dúvida você deixa nos comentários. E no próximo vídeo a gente vai estudar a harmonia dessa música. Valeu, gente. Tchau.